todo mundo ouvindo, né? É, eu vou começar aqui a apresentação. Pode botar o slide só para. Então, eu vou falar para vocês hoje sobre Drupal e como o Drupal pode ajudar nos seus projetos web, né? Então, o Drupal é a potência dos seus projetos web. Meu nome é Rafael Cáceres, eu sou graduado em computação. Eu trabalho já com Drupal há, vai fazer uns 4 anos e meio, né? Estou nessa de trabalhar com Drupal o dia inteiro. Hoje em dia eu sou sócio-diretor da Thaler, que é uma empresa especializada em Drupal. A gente é uma Drupal Shop, né? Me chama. E a gente também tem um produto chamado Drupal Elite, né? Que dá cursos de Drupal e treinamentos. E também tem bastante documentação. Então, quem quiser, tiver interesse em saber mais de Drupal depois, pode entrar lá no drupaldelite.com.br, que também vai ter bastante coisa. Vou passar aqui para o próximo. Então, eu já estou trabalhando com Drupal full time, né? Assim, então, eu respiro e vivo Drupal o dia inteiro, há 4 anos. E quando eu comecei a trabalhar com Drupal, eu não exatamente gostava muito, né? Eu fui meio que um pouco obrigado a trabalhar com Drupal. E foi a melhor coisa que aconteceu na minha vida. Eu conheci, eu consegui juntar esse mundo web, que eu sempre fui apaixonado, com o mundo da programação, né? Com o mundo do desenvolvimento web. Tá? E, então, de mim, é isso, né, que eu vou falar. Agora eu vou começar a falar mesmo do que é Drupal. O Drupal, ele é basicamente duas coisas. A primeira coisa, ele é um sistema de gestão de conteúdo para web, né? Então ele é popularmente conhecido como CMS. Então, o gerenciador de conteúdo para web, ele é o quê? Basicamente, ele é um sistema que gerencia suas páginas. Então, além das páginas, ele gerencia sua mídia na internet. Então, você pode inserir áudio, vídeo, fotos, né, o que for preciso, e você tem que ter um sistema fácil e usado para você conseguir gerenciar tudo isso, né? Então, basicamente, um sistema de gerenciamento de conteúdo é isso, né? Então, dentro disso, a gente existe vários sistemas de gerenciamento de conteúdo, vários CMS, né? Alguns mais populares que outros. Até sistemas de blog podem ser considerados como CMS, em alguns casos, né? Mas o Drupal, ele vai além disso, né? O Drupal também ele é um framework de gerenciamento de conteúdo para web. Então, além de ser um sistema pronto para ser usado como gerenciador de conteúdo, ele também é um framework. Ou seja, com o Drupal você consegue configurar e desenvolver em cima do que você já tem pronto no CMS. Então, ele tem toda essa API, todo esse framework dele desenvolvido, pensando na web, pensando em gerenciamento de conteúdo. E em cima desse framework existe um CMS, existe esse gerenciador de conteúdo pronto. Né? Então, com o Drupal, você tem esses dois mundos unidos e você consegue, então, modificar, alterar muito fácil, né, esse teu sistema, esse teu gerenciador de conteúdo. O que não é verdade na maioria dos outros projetos. Né? Então, o Drupal, ele tem essa grande vantagem e essa diferença. Então, ele pode ser configurado para qualquer requerimento de gerenciamento de informação. Né? Então, além de ser um CMS pronto, e usar out of the box, né? Então você pode sair usando já baixar e fazer as suas páginas, como você pode também ter outros tipos de requisitos, né, que você pode implementar no Drupal, né? Pode implementar usando esse framework que o Drupal dá, essa API que ele te dá e todo esse fluxo de informação que ele vai estar te dando. Então, alguns dados do Drupal, vou começar falando, hoje em dia ele é o segundo CMS mais utilizado do mundo. Então, o Drupal hoje está rodando basicamente mais de 13 milhões de sites no mundo. Então, tem o Drupal instalado. Isso dá aproximadamente 2,2% de toda a web. O primeiro ainda é mais utilizado é o WordPress, né, que está rodando quase 40%, mas é que é uma diferença muito grande. Né? O Drupal ele é muito mais robusto, né, que o WordPress. Dele. Então, os sites, os projetos do Drupal normalmente são maiores. Né? Coisas mais profundas, mais complexas. Né? Então, uma das vantagens grandes do Drupal, que é o que eu estou fazendo nessa palestra hoje, é exatamente que ele é um software livre. Né? Então, ele é
GPL. Então eu acho que aqui eu estou fazendo uma palestra para o pessoal do Software Livre mesmo, né? O pessoal do CID, do comitê. Acho que eu não preciso também estar falando do Software Livre, mas é bom lembrar que a Drupal é o Software Livre. Ele é GPL, ele é GNU. E né, em cima disso, o que a gente precisa? A gente precisa. No Drupal, ele está em trabalho. Então, esse é o grande caso. Né? A gente tem os módulos, a gente tem tudo pronto para a gente usar em vários projetos que são parecidos. Né? É, melhorou. evitar em trabalho é uma das grandes palavras do Drupal. Né? A gente tem vários módulos já prontos que a gente simplesmente pode alterar esses módulos, alterar o fluxo desses módulos em cima desse framework que o Drupal dá. Então, eu consigo ter módulos, por exemplo, para gerenciamento de imagens. E se eu quiser que esse gerenciamento seja um pouco diferente, eu consigo, de um jeito fácil, criar um módulo, estender ele e alterar. Então, essa parte de estender para alterar é uma das grandes vantagens do Drupal em cima dos outros CMS. Né? Então, o Drupal, hoje, ele é totalmente. O core do Drupal é totalmente testado. Né? Então, existem testes funcionais para todo o core, né? Então tudo é testado, então ele é muito robusto nessa parte. Lógico, existem milhares de módulos do grupo, nem todos são testados, mas a grande maioria dos módulos bons usam testes, né? Testes automatizados. Então quando você faz um patch lá para o grupo, ou você faz uma melhoria para o grupo, ou você manda um módulo, esse patch ele passa numa bateria de testes, ele tem que passar nos testes funcionais, nos testes automatizados para poder ser aprovado. Tá? O Drupal também ele tem uma comunidade muito forte. Né? Então, existe lá fora o Drupal.org, que é o site onde agrupa todo esse conhecimento de Drupal. E a grande diferença, a outra grande diferença do Drupal em relação aos outros CMS e outros frameworks é a comunidade. Então, o Drupal.org ele agrupa todo o desenvolvimento do Drupal mundial. Né? Então, todos os módulos estão lá, estão centralizados lá. Toda a documentação pesada está lá, as instruções estão lá dentro. Então, o Drupal ele é muito, muito comunitário, muito, muito voltado para isso, para fazer. Então, não existe no Drupal o caso que acontece com outros CMS que a gente olha, livres, por exemplo, Joomla, WordPress, você ter 10, 20 módulos diferentes que fazem coisas muito parecidas. Né? Como o Drupal tem essa característica de extensibilidade, de você mudar, você consegue ter um módulo só, então a comunidade consegue se concentrar toda para desenvolver uma coisa só. E você consegue, se você precisa de alguma coisa diferente, você estende aquilo e modifica. Você não precisa fazer um outro módulo ou fazer uma outra coisa simplesmente para ter alguma característica diferente. Né? Então isso faz os módulos do Drupal serem muito robustos. Né? Eu até lembro que uma história que me contaram do Joomla, por exemplo, que você tem lá, para você ter tantos tipos de conteúdo, você tem lá 20 módulos diferentes. Cada um faz uma coisa diferente. O Drupal não, o Drupal se concentrou no CCK na época do Drupal 7 para fazer os fios, fazer os conteúdos. Na próxima versão já veio o core, já veio pronto, já veio junto. Né? Então, porque a comunidade concentrou esforços e a comunidade conseguiu fazer aquilo evoluir e aquilo virar uma coisa só. E quem precisa de alguma coisa diferente, estende, né? Faz o módulo que estende. Aqui no Brasil a gente tem o Drupal BR, também, que é a comunidade de suporte do Drupal, né? Então lá dentro tem bastante informações sobre também a lista de instrução, IRC, né? Então tem bastante documentação ali dentro também, documentação de suporte. Né? E existe a Associação de Drupal Mundial também, que organiza eventos, né? Vários eventos, eu vou falar um pouco mais disso depois. E agora, né, recentemente, a gente fez o pessoal organizou a Drupal Camp em São Paulo, né, que é o Drupal Camp, são os eventos de Drupal menores, né, mais regionais. Existem a DrupalCon, que são as conferências grandes, e a Drupal Camp. A gente organizou uma em São Paulo, e lá foi criada agora a Associação Brasileira de Drupal. Então a gente tem agora esse aspecto jurídico, né, com o Drupal também. O Drupal ele tem muita documentação, muita vez. A documentação dele é muito boa. Praticamente tudo que você precisa tem lá, né? A não ser coisas muito, muito, muito avançadas, senão você vai ter que entrar nos issues lá e mexer. Não está dando para ver muito, mas ali a documentação oficial do Drupal. Existem muitos, muitos livros tratando de coisas muito diferentes dentro do assunto do CMS.
Eu coloquei ali o Drupalizing, que é um site do pessoal do Lulabot, que é voltado para ensino de Drupal. Então lá tem mais de, eu não lembro exatamente o número, mas são mais de mil vídeos explicando e falando sobre Drupal, né, em vários aspectos diferentes do Drupal, desde o base até o mais avançado, então a documentação muito boa. Não botei ali também o Drupal Elite, que é o nosso site, que a gente também tem bastante documentação. A gente tenta fazer uma documentação mais avançada de Drupal aqui no Brasil. Tá? Como eu disse, a comunidade de Drupal ela é gigante. Né? Então aqui, essa foto é na DrupalCon Copenhague, agora que aconteceu no ano passado. Né? Então, a DrupalCon são hoje conferências que dão 5 mil pessoas, 4, 5 mil pessoas. É muita gente mesmo. Hoje o Drupal ele tem mais de 10 mil módulos oficiais. Né, então, módulos que você pode estender. E esse número, pensando que existem muito poucos módulos repetidos. Né, módulos que façam coisas parecidas. Normalmente o pessoal tenta. Ah, eu preciso de uma característica diferente, o pessoal tenta fazer alguma configuração, alguma coisa que mude, ou estender com hooks, né, alguma coisa assim. Então é bastante coisa. Só no core do Drupal hoje existem mais de 1.000 desenvolvedores oficiais. 1.000 pessoas desenvolvendo o Drupal. Diariamente, né? Bom, mais de 1.000 pessoas desenvolvendo, fazendo as coisas acontecerem ali. Mas a minha pergunta, esse negócio é fácil de usar? Então o Drupal ele se divide em algumas características, alguns tipos de usuários, basicamente, que a gente tem. O primeiro tipo de usuário do Drupal que eu vou falar é o editor de conteúdo, né? Que é o usuário que está lá em cima, né? É o cara que não sabe nada de tecnologia, o cara que não quer saber de tecnologia, é o cara que vai precisar subir o conteúdo lá do site, é o cara que vai precisar organizar. Então, esse é o cara de marketing, é o jornalista, né? É o próprio editor, é o pessoal que quer colocar o conteúdo lá dentro. Né? Então, o Drupal, para editor de conteúdo, ele hoje ele fornece muitas ferramentas bacanas. Por exemplo, editor inline, né? Inline editor. Então, hoje, um Drupal, lógico, isso não tem padrão no Drupal, mas a gente consegue, existe um módulo que faz isso, que é você ter, aqui não ficou, não dá para ver direito, mas você conseguir ter essa edição inline de conteúdo. Então, toda uma página, eu clico em editar, já abro uma caixinha ali, dentro da própria página, sem abrir nada, na verdade, só troco ele para uma caixa de texto, eu edito o conteúdo, salvo, né? Não preciso nem dar refresh nem nada da página. Então, aqui, eu dou um exemplo ali de do corpo da página, né, mudando o título, mudando o autor, isso tudo sem precisar sair da página. O Drupal, além disso, ele também tem criação de páginas usando drag and drop. Então, hoje com o Panoply, principalmente, Pandas, alguns modos eu consigo configurar isso. O Panoply é uma distribuição hoje que já vem com isso pronto, né, para ser usado. Que é isso, ele te dá essas caixinhas e você pode arrastar para onde você quiser o conteúdo. Então você clica num desses botões que está ali em cima, adicionar um novo painel, ele vai te abrir uma caixinha, você fala, eu quero adicionar uma foto, eu quero adicionar um texto, eu quero adicionar qualquer coisa, um menu, uma lista de links, qualquer coisa. Você adiciona, ele cai ali, você arrasta para onde você quiser, isso já é responsa também. Você arrasta para onde você quiser, você salva. Né? E você consegue ter essa edição de conteúdo, você consegue mudar os layouts também dentro desse modelo. Então você clica lá em layouts, você pode pegar a coluna para o outro lado, ou três colunas, ou sem colunas, né? Aí o editor consegue fazer isso. Né? Então, essa é uma das características que os editores, o pessoal que faz sites, que trabalha com sites sem ser o pessoal técnico, adora, porque você consegue criar uma página nova totalmente diferente, uma página de marketing, um website, alguma coisa assim, sem precisar chamar o programador, sem precisar chamar ninguém para fazer isso para você. O Drupal também trabalha muito bem com estilos de marcas. Não está dando para ver muito, mas a gente consegue configurar vários estilos de imagem, tamanhos diferentes. Né? Então você pode chegar e falar, ah, eu quero 5 tipos diferentes, né? Thumb, médio, large, e eu posso colocar efeitos nessa imagem, eu posso colocar saturar, colocar borda, posso fazer todos esses estilos prontos já para os editores falarem, não, aqui nesse lugar eu quero usar uma imagem desse tamanho, aqui nesse outro lugar eu quero usar uma imagem de outro tamanho com preto e branco,
por exemplo. Então consegue deixar isso configurado. O Drupal hoje também tem alguns projetos muito legais de Zig, né, de WhatsApp, WhatsApp, então são os editores de conteúdo, que você realmente vê no editor como a sua página vai ser. Né? Normalmente quando a gente usa esse tipo de ferramenta, você está lá digitando, mas não está realmente vendo como vai ficar na página. Né? Hoje a gente consegue com o Drupal fazer isso e consegue ainda criar estilos de templates. Né? Esse exemplo que eu dou, por exemplo, é algum exemplo de tabela, algum cliente específico que a gente desenvolveu esses templates. Então eu tinha uma tabela e tinha um botão embaixo. Então eu consigo lá no Zig template já adicionar aquilo, a tabela já fica certinho com a cor, com o posicionamento, consigo adicionar, tirar a coluna, colocar a coluna, colocar a linha, ele consegue trocar o texto do botão que vai embaixo, né? Esse tipo de templates que para os editores isso é lindo, porque ele realmente está vendo, quando ele salvar aquilo, ele sabe que aquilo que ele está vendo ali no editor é o que vai estar na página de verdade. E o Drupal também tem essa parte de dashboard muito boa, você consegue configurar, você consegue listar e configurar do jeito que você quiser seu dashboard e você consegue configurar workflows também de trabalho, né, quando você tem alguns sites que precisam de aprovação ou precisa de alguma coisa específica assim. Tá? Além dos editores de conteúdo, a segunda camada que eu vou falar são o que a gente chama do grupo de site builders, né, são os construtores, o pessoal que faz site, né, o pessoal que não é exatamente programador, mas eles conseguem, dentro do Drupal, ter essa característica de fazer site sem precisar programar uma linha. Né? Só instalando módulos e fazendo configurações. Então, como o Drupal é essa ferramenta de CMS e um framework, você consegue ter um framework, praticamente um framework visual de programação. Então, você consegue fazer tudo ali, a grande parte das coisas mais básicas, até coisas avançadas, você consegue fazer sem programar uma linha, só usando o mouse. Então, com o Drupal então, você consegue ter essa, dentro desse site builders, trabalhar com categorização, taxonomia, né, de um jeito muito fácil. Então, pode ter quantas categorias eu quiser, de vários tipos, pode ser tags, pode ser categorias fixas, eu posso ter múltiplas. Né? Eu consigo ter um gerenciamento de usuários e de permissões muito bom. No Drupal a gente tem os papéis e as regras e as roles, né? Então, os usuários, eu posso ter vários tipos de permissões, com granularidade muito alta de permissões. Então, eu posso, sem programar, eu posso falar que esse tipo de dados pode ser acessado por esse usuário ou por esse não. Então, ele me dá uma matriz lá das funcionalidades que eu tenho, dos papéis que eu tenho, eu falo quem que vai ter permissão de fazer uma coisa ou não. Além disso, a gente tem também os fields, né? Hoje a gente tem campos. Então, o Drupal tem essa abstração que chama entidade, não vou entrar nisso, mas ele tem essa abstração que são entidades. Então, tudo no Drupal é uma entidade. O usuário é uma entidade, os tipos de conteúdo são entidades, as categorias são entidades. E para cada tipo de entidade, eu consigo adicionar campos, né? Os campos que eu quiser. Existem módulos que estendem campos, então campo pode ser um campo de texto, um campo de imagem, um campo de data, um campo de número, né? Existem vários tipos de campos que eu posso colocar ali dentro, e eu posso colocar isso para qualquer tipo de entidades. Né? Então, eu posso ter meu tipo de conteúdo notícias, por exemplo, eu posso colocar um field, um campo fonte, ou autor, ou né, referência, alguma coisa assim, e eu posso ter no meu usuário lá, eu posso adicionar um campo CEP, né? Então ele. Isso tudo sem programar nada, né? Só arrastando ali e criando e ordenando. Além de você conseguir colocar esse campo, você consegue configurar também, só com o mouse, como que esse campo vai aparecer para o usuário. Uma outra coisa muito legal do Drupal é que ele tem um Care Builder já, agora no Drupal 8, na próxima versão já vai vir para o padrão isso, mas é um módulo hoje que praticamente todo site do Drupal usa, que chama views. Então, com views eu consigo listar qualquer tipo de dado dentro do Drupal, né, de uma forma muito simples também, sem precisar programar nada. Então, aqui não está dando para ver muito bem, mas eu consigo listar, falar que eu quero listar, por exemplo, usuários, e eu quero listar os campos imagem e nome do usuário, e eu quero que apareça 4 com paginação, por exemplo. Eu consigo com dados. Oi? Com dados. Isso. Ele cria o carry, né? Ele basicamente você consegue
configurar tudo o que você quer. Você pode fazer joins ali, né, que é as relações, você pode passar argumentos, você pode fazer um monte de coisa mesmo, mexer com paginação, se vai ser um número fixo, se vai ser paginado, se, né, além disso, ele tem os filtros, né, você pode filtrar, por exemplo, usuários do tipo tal, ou conteúdo do tipo notícias. E eu consigo ainda, por interface, falar assim, até que esse filtro seja um filtro exposto. E quando eu falo que o filtro é exposto, ele automaticamente vira um select box lá, por exemplo, para o cara escolher. Né? Então eu consigo fazer uma lista filtrada, com paginação, tudo sem programar absolutamente nada, só usando esse query builder dele. Né? Ele é bem organizadinho, você consegue ter displays. Então, por exemplo, uma view que a gente chama, ela pode ser uma página que lista um conteúdo, por exemplo, uma página de usuários ou uma página de lista de conteúdos com um editor, que eu vou ter lá a edição, o botãozinho para editar, ou pode ser uma lista, por exemplo, últimas notícias do site, onde eu listo as últimas notícias ordenadas por data, né? E eu quero que mostre três, e a primeira eu quero que seja um pouco diferente, por exemplo. Isso tudo dá para fazer usando views. Ele funciona de uma forma análoga, gerador de relatórios, certo? Isso, ele é basicamente como se fosse um gerador de relatórios, só que ele vai além de relatórios, porque você está podendo listar conteúdos do teu site mesmo. Então, a pessoa vai listar todas as notícias do teu site. Né? É como se fosse um relatório, mas não é exatamente. Você pode colocar uma imagem, você pode ter um layout diferente, você pode ter um layout HTML, você pode ter um layout CSS, mas é bem exatamente, a ideia é basicamente essa, né? Você consegue gerar. E você consegue gerar relatórios também de um jeito muito bom usando o Views. Por causa de todos esses filtros que ele te dá, você consegue, por interface mesmo, você consegue falar lá, esse filtro aqui, eu quero esse filtro, eu quero que seja eu quero que seja ele, né, e eu quero que tenha botão submit, eu quero que não tenha, eu quero que quando eu clico no select ele já vá. Né, então tem várias configurações que você pode fazer, várias mesmo que. Se você tem views, se você tem aquela outra parte de conteúdo que eu falei, para um site builder que a gente chama, você consegue fazer qualquer site simples hoje em dia. Até sites complexos, né? Não tem uma regra de negócio muito diferente de listar e adicionar conteúdo, listar conteúdo, você consegue fazer. Usando os views, né? Ele vai além disso, né? Tem bastante coisas a mais. O Drupal também tem uma parte forte para desenvolvedores web. Então, como eu disse no começo, o Drupal é um framework, né? Ele é um framework, a base dele é um framework. Então ele te dá uma API, ele te dá um fluxo de como as coisas funcionam. Tá? Tá repetido. Então, ele é um framework, ele é uma ferramenta web, então para você, que o desenvolvedor pode trabalhar em cima, que ele já te dá alguns passos muito prontos. Né? Então, ele é um gestor de arquivos de alto nível, você consegue fazer muita coisa. Ele tem uma arquitetura de hooks, que chama. Né? Ele usa hooks para estender as funcionalidades. Então, por exemplo, eu tenho um formulário de configuração do Drupal, um formulário qualquer. Usando um hook form, que a gente chama, eu consigo operar esse formulário do jeito que eu quiser. Consigo adicionar mais campos, eu consigo tirar campos, eu consigo modificar campos. Do próprio formulário eu já era fazendo do Drupal. Né? E eu posso fazer isso com qualquer formulário, por exemplo. Posso mudar qualquer formulário que existe no Drupal. Qualquer coisa que aparece no formulário, eu consigo mudar. Tanto dos meus próprios módulos, por exemplo. Eu tenho um módulo que faz uma coisa. Eu posso, em vez de modificar esse módulo para outro cliente, por exemplo, para outro projeto, eu posso simplesmente estender esse mesmo módulo que eu já tenho e mudar alguma coisinha, mudar algum formulário, botar uma nota mais ou outra. E essa característica dessa extensibilidade de hooks nele, que é uma coisa muito, que deixa ele muito robusto. Né? Então, além disso, eu consigo mudar, por exemplo, eu consigo mudar todo o sistema de logins usando o hooks. Então, por exemplo, eu quero que o Drupal não logue mais hoje no Drupal, eu quero que ele logue no web service, eu quero que ele logue no validado, eu quero que ele logue em, não sei, em qualquer lugar, Facebook. Né? Eu consigo, usando esses hooks, né? Encaixar dentro do Drupal, né, enganchar lá dentro e modificar ele. Né. Além de modificar, ele também existe nessa parte de hooks, uma parte forte de eventos. Né. Então, eu consigo, além de modificar, disparar eventos quando essas ações acontecem. Né. Então, por exemplo, se eu estou fazendo mudando o processo de login, ou mudando o processo de como ele manda e-mail, eu posso fazer isso e ainda disparar um evento que vai fazer alguma coisa, vai fazer um cadastro, vai mandar uma notificação. Né. Então, essa é a acessibilidade do Drupal. E essa arquitetura extensível dele
faz a diferença. Né? O Drupal hoje é, o que se chama de arquitetura PAC, né? Que é Presentation Platform Control. Então, ele é o chamado MVC hierárquico. Então, cada módulo do Drupal é um próprio MVC. Né? Então, ele tem toda a arquitetura dele baseada em hooks, e você tem esses módulos em volta, e cada módulo tem toda a camada de modelo, né? De visualização e de controle, né? Através das formas do fechamento, dos esquemas, né? E da parte de templates dele, que é muito boa. Tá, então, para criar um módulo no Drupal é muito fácil. Né? Você só cria uma pasta lá e você cria um arquivo ponto info e já está criado seu módulo. Assim, como ele é PHP e como ele é muito simples, ele também te permite fazer coisas muito erradas, às vezes, se você não souber trabalhar direito. Então, ele não te obriga a fazer certas coisas, mas ele te dá alguns padrões que são muito legais, fazem a coisa funcionar. O Drupal também tem alguns sistemas legais para desenvolvedores, que é você conseguir trabalhar com essas configurações que eu estava falando antes, por exemplo, views, os tipos de conteúdo, aquelas que o cara faz tudo com point-click. Qual é o grande problema disso? O grande problema disso é que tudo está no banco, né? E quando eu vou fazer deploy disso, vou colocar isso em produção, isso é um grande problema. Né? Então, existem, para sanar esses problemas, que agora o Drupal já vai resolver totalmente, com gerenciamento de configurações, o Drupal existe os features. Então, os features eu posso pegar esse carry builder, todo o resultado dele, e transformar em código. Ele transforma em código para mim, e eu consigo versionar isso, consigo colocar no sistema de controle de versão. E eu consigo transferir essas funcionalidades no site para o outro. Então, eu tenho lá um tipo de conteúdo modelado, tenho lá minha view modelada, eu posso pegar as configurações, a features pega isso, transforma em código, transforma em módulo, eu pego esse módulo, posso colocar no site, instalar lá e vai estar funcionando. Tá? E ele tem também um sistema de apps, hoje em dia, para distribuições, que eu vou falar daqui a pouco o que são, mas eu consigo ter esses módulos, esses mesmos módulos de grupo distribuídos para várias pessoas, para várias numa rede, digamos, e que a pessoa pode instalar como se fosse uma App Store assim, de celular. Assim. Então, posso criar módulos extra, posso talvez cobrar por esses módulos, posso disponibilizar de graça, e o cara vai receber lá, o módulo novo, eu posso instalar esse módulo no meu site. Ele tem um sisteminha que é muito legal. E o Drupal também é para o design, né? O web designer pode aprender a fazer toda essa parte de configuração, mas além de tudo, para temas, ele tem temas que são muito sensíveis, né? Então, hoje com o Drupal, eu consigo temar qualquer parte do Drupal. Posso mudar todo o HTML dele, não digo que talvez seja fácil mudar todo o HTML dele, mas dá para fazer. Tá? Ele tem muitos temas básicos, então são temas para a gente poder construir em cima. O Drupal já tem vários módulos que são responsive, né? Então eles têm layouts que já funcionam no celular e tudo mais. E além disso, e o legal de temas do Drupal é que, por exemplo, a administração do Drupal é um tema. Então eu consigo mudar totalmente o tema administrativo do meu grupo, do CMS ali, e você talvez nem perceba que aquilo é um sistema feito em Drupal. Então, você consegue mudar totalmente a administração dele. Você pode mudar, como eu falei, os consultos, mudar os formulários, mudar o tema, e melhorando isso sem fim. Né? O Sweeper, que eu dei um exemplo ali, eu queria ter colocado uma imagem, mas eu não coloquei. O Sweeper ele permite a gente modificar layouts point and click também. Então, por exemplo, eu vou lá, seleciono o título, ele aparece uma barrinha embaixo para mim, e eu falo, ah, que agora é feito vermelho, na fonte tal, e com tamanho tal. Eu quero botar um background aqui, eu quero mudar a cor de background aqui, botar um degradê, botar alguma coisa diferente, mudar tags, mudar espaçamento, outras coisas, eu consigo, com esse módulo, fazer tudo isso. Então, se eu dou isso na mão do designer, do web designer, o cara não precisa nem, e eu posso ter CSS também, então o cara nem precisa baixar nada, o cara pode por ali, já modificar. A gente fez isso agora com um cliente, tinha um produto e ele tinha essa necessidade de criação rápida desse produto. E a gente instalou esse módulo e deu para o designer dele e os caras fazem loucura isso aqui, porque para ele é quase como se fosse um Dreamweaver ali no Photoshop. Ele está arrastando, modificando tudo e a coisa já funciona. Tá? Bom, deixa eu voltar aqui. Vamos voltar para o
Vai. O Drupal também ele é acessível. Até existe um pessoal na comunidade Drupal que tem deficiência visual e consegue trabalhar muito bem. O pessoal que tem sites, administra sites bons, sites grandes. E porque o Drupal tem essas recomendações de acessibilidade para conteúdo e para autoria. Então o pessoal consegue trabalhar com Drupal e trabalhar bem com Drupal, mesmo com as dificuldades. Bom, isso tudo eu falei de um background básico de como o Drupal funciona e para quem o Drupal é voltado. Então eu tenho os eventos, os editores de conteúdo, o pessoal que desenvolve o site, o pessoal que programa, né, que faz os módulos e o pessoal que faz design. Então eu vou falar um pouco agora do que o Drupal é capaz. Tá? Então o Drupal ele é hoje muito voltado para publicação, né, conteúdo de editorial. Open Publish ele é uma distribuição do Drupal. Então, o Drupal tem essa característica também, que nem o Linux, eu consigo ter. Né, tem o Linux, tem o Ubuntu, eu tenho o Debian, eu tenho o Fedora, eu tenho, né, várias distribuições. O Drupal está começando a seguir essa arquitetura também. Né? Então hoje existe o Drupal Core, que eu consigo fazer tudo isso, e existem distribuições Drupal já montadas para determinados nichos. Né? O primeiro que eu estou mostrando é o Open Publish, então ele é um Drupal já pronto para conteúdo editorial. Então você instala ele, você já tem praticamente um site com um jornal, uma revista pronto, você consegue modificar e melhorar. Tá? Então para conteúdo editorial ele é ótimo. O Drupal também é enterprise, ou quase. Né? Por que eu falo quase? Porque o Drupal ele tem características de enterprise, ele tem características de estar em sites grandes, em intranets gigantes no mundo, já tem. Só que ele tem alguns problemas ainda, que é o suporte corporativo, né? Existem muitos módulos, quando você tem um site muito grande, muitos módulos, muita gente para manter, então a gente não pode falar exatamente que o Drupal é enterprise, mas ele está tentando ir para esse caminho agora. Né? Por quê? Porque, no fim das contas, né, é que faz do criador do Drupal, Dries, no fim das contas, as alternativas, vou ler aqui, né, porque acho que não vai dar, o pessoal não vai conseguir enxergar direito. No fim das contas, as alternativas de código aberto ao Drupal não são concorrência real. Ele quer dizer, WordPress, Joomla, não são concorrência real do Drupal. A concorrência real do Drupal são sistemas proprietários de gestão de conteúdo para empresas como Digion, Vinet, Setfor, Colopoly. Esses que custam milhões, né, para empresas gastarem milhões. Para um CMS, não precisa. Hoje em dia, você pode investir em grupo. Você pode ter uma coisa muito mais configurada, muito mais atual. Dentro de Enterprise, você tem mostrando aquela ideia que eu falei antes dos apps, tipo uma App Store do Drupal, que você pode ter dentro do seu site. Essa aqui é uma distribuição chamada Open Enterprise, que ela tem isso já instalado dentro. Eu consigo, por exemplo, no meu Open Enterprise, eu quero um blog, né? Eu quero. Busca, eu consigo instalar vários aplicativos, eu consigo distribuir aplicativos para isso. Opa! E o Drupal? E o Drupal, ele também, né, nessa linha Enterprise, ele tem instalação de site, então eu consigo ter muitos sites dentro da mesma instalação do Drupal. Então, o mesmo código, eu posso ter, né, centenas de sites rodando ali, existem vários. Tá, case disso, então eu consigo ter rodando da mesma base. Então eu tenho um conteúdo centralizado, eu consigo ter toda essa todo esse código mantido de jeito muito mais fácil, né, vários sites rodando ao mesmo tempo. Isso é uma coisa que é muito legal. O Drupal é governo também. Hoje o Drupal tem uma característica muito forte de governo, né? Acho que hoje é o que está dominando ele. Uma estatística básica aqui: 24% de todos os sites.gov do mundo hoje estão em Drupal. Eu não sei exatamente qual é o número disso, real, mas é bastante coisa, né? Então, ali tem as concorrências, né? Estão na frente de SharePoint, na frente de vários outros concorrentes. WordPress aqui no fim, nesse caso. Então, o Drupal ele é muito forte para o governo. Dentro disso foi criada uma distribuição de Drupal, né, como eu falei antes, para governo. Existe uma distribuição de Drupal para sites governamentais, que chama Open Public. Né?
que ele também tem essa característica, que você tem os aplicativos e tudo mais. E quem que está usando o Drupal no governo hoje? Casa Branca, né? O governo dos Estados Unidos, a Casa Branca é feita em Drupal. Esse aqui em cima, grandão. O governo da França usa Drupal. Esse aqui, do ladinho. A Prefeitura de Londres, e a lista é enorme, né? Sites governamentais usando Drupal. Eu só botei esses três aí por enquanto. Não, tem mais aqui, que são órgãos, né? Por exemplo, o Departamento de Educação dos Estados Unidos usa Drupal, o Departamento de Comércio. Tinha vários outros departamentos lá, que não vou citar, porque não ia caber. O importante, o data.gov.kr, que é open data do governo do Reino Unido, é feito em Drupal também. Então, a disponibilização desses dados todos é feita em Drupal. A NASA fala do Drupal também, em alguns sites dela. No governo o Drupal é isso. O Drupal também é uma comunidade, o Drupal é a intranet também. É comunidade de internet. Existe uma distribuição de Drupal chamada Open Commons, que ela vem com essa característica de comunidade, de você formar comunidades. Então, é como se fosse eu. É como se fosse. Dá para você fazer uma rede social no Drupal Commons. Ele não é porque você consegue fazer uma rede social, mas você consegue ir além disso, né? Você consegue ter uma interação muito maior, porque você tem pessoas, interesses comuns, né? Trabalhando. Então, existe o Drupal Commons que faz isso. Existe uma intranet do Drupal que chama OpenAPI, que é uma distribuição do Drupal também para intranets. Ela foi desenvolvida em cima do projeto de Drupal, de intranet de Drupal do Banco Mundial. Então, nesse projeto do Banco Mundial, o pessoal da Belarus, né, extraiu esse OpenAPI e disponibilizou. É uma ferramenta muito legal para intranets, você consegue fazer grupos. Cada grupo, você tem dentro do grupo blog, você pode ter um Twitterzinho dele, você pode ter case tracker, anotações, então você consegue criar esses grupos e desenvolver projetos usando essa ferramenta. Indo mais sites comunitários, o site dos desenvolvedores do Twitter, né, dev.twitter.com, que é a comunidade de devs do Twitter, é feito em grupo também. Além disso, o LinkedIn usa também, comunidade de desenvolvedores do LinkedIn, comunidade de desenvolvedores da EA. O Drupal lá tem muitos tipos de comunidades, eu coloquei esse aqui só que são os mais relevantes hoje. Esse é o OpenAPI que eu mostrei antes, inverter o slide ali. Não dá para ver direito, mas essa é a screenshot que foi desenvolvido para o Banco Mundial. E se vocês quiserem baixar depois, dá uma olhada no OpenAPI, é bem bacana. Além disso, o Drupal também é educação. O Drupal também é voltado para a educação. Existe hoje uma distribuição para universidades, para departamentos, que chama Open Scholar. O Open Scholar ele foi desenvolvido pelo pessoal de Harvard. Então, tem vários sites em Harvard, vários sites de departamentos que rodam sobre o Drupal. Princeton também tem ali. Mas não dá para ler aqui direito. É uma distro que já é então, voltada para necessidades da universidade, né? De universidades ou de departamentos. Né? Então, aqui é um exemplo do Open Scholar em Harvard. Né? Então, é como se fosse uma comunidade também, mas é um site onde você pode interagir muito mais. O MIT Media Lab também usa Drupal, né, então para sites, para os seus sites de educação. Indo mais, basicamente esses que eu falei são os principais, existem várias outras. Existe, que eu não vou citar aqui porque talvez não fosse tão relevante, mas existe um grupo para comércio eletrônico, para Drupal Commerce, o pessoal recebeu um investimento muito grande para conseguir desenvolver. Existem várias outras que eu não citei. Mas eu achei legal se der uma pesquisada depois, eu coloquei só as mais relevantes para o caso que a gente está aqui agora, né? O Drupal também, além disso, é utilizado hoje para SaaS, né? Para plataforma de serviços. Para serviços na web. Então, existem algumas ferramentas feitas em Drupal, por exemplo, o Drupal Gardens, que você consegue criar um site hoje
com toda aquela ideia, né, que eu falei antes de site builder, agora o cara não precisa nem instalar mais o Drupal, pode entrar lá no Drupal Gardens, por exemplo, e criar um site, modificar, ponte e clique, muda a cor, faz view, faz lista, faz slideshow e está pronto o site. Né? Então, essa ferramenta é de graça, você paga só se você quiser hospedagem, plano corporativo. Mas é uma ferramenta muito legal e é uma ferramenta que impulsionou muito o Drupal, impulsionou muito essa usabilidade dele também, né? Por estar dando uma parte mais comercial. Além disso, existem o Pentium, por exemplo, que é uma ferramenta SaaS para você de hospedagem de Drupal. Então ele te dá hospedagem de Drupal de um jeito muito legal, que você já tem algumas configurações dele por ali, você consegue fazer staging, deployment de um jeito muito mais fácil, pegar no Git, né? Não está dando para ver também. Existem vários outros SaaS hoje, o Buzz, vários outros desse Drupal. Muitos deles são para as características de você criar um site online. E o site online, agora, você vai ter o site, você dá uma matéria, você tem o site, modifica. O Drupal Gardens, você pode fazer tudo isso, depois você pode chegar lá e fazer download, baixar, instalar no seu computador. Ele permite fazer isso de graça também. Ele só paga se você quiser hospedar lá. Bom, aqui eu estou chegando no fim, já falei bastante das características. O que é legal agora é que foi dado code freezing agora, então até o fim do ano, até o começo do ano que vem, o Drupal 8 já vai estar no mercado e o Drupal 8 ele vai ser revolucionário. Todas essas melhorias que o pessoal vem fazendo vão culminar no Drupal 8. Por quê? E o que eu acho legal é isso, desde que eu comecei a trabalhar com o Drupal, lá atrás, o Drupal ele nunca parou, ele nunca teve medo de crescer por compatibilidade. Né? Vou deixar. O que pode ser às vezes um problema, mas se você para com compatibilidade, como né, muita gente faz, né, muitos sistemas fazem, você acaba ficando para trás. O Drupal ele nunca quis isso. Então, se você trabalha com o Drupal 6, beleza, continua trabalhando com o Drupal 6. Se você não quer migrar, ou se você não tem capacidade para migrar agora, não migra. Fica usando o Drupal 6. Está usando o Drupal 7 agora? Beleza, tudo bem. Agora a gente vai para o Drupal 8 e mais uma barreira desse início. Então, hoje o Drupal 8 ele vai vir com o gerenciamento de configurações, né? Então ele vai vir com o gerenciamento de configurações muito bom. O que quer dizer isso? Quando eu falei antes que o grande problema do Drupal é que já tinha configurações armazenadas no banco, isso é uma coisa muito ruim, principalmente para deployment de configurações, conteúdo. O Drupal é o gerenciamento de configurações dele, você vai poder configurar tudo lá por interface, só que quando ele salvar, ele vai também fazer um arquivinho lá, né, um YAML que vai ter todas as configurações salvas ali dentro. O Drupal 8 ele vai ser um access em si, então não vai mais importar a interface, vou poder fazer um aplicativo mobile, por exemplo, para comunicar com o Drupal muito mais fácil. Eu já consegui fazer isso com o Drupal 7, mas agora a gente já vai vir com essa característica pronta, né? De ser agnóstico de interface, então pode ser uma página, pode ser um mobile, pode ser, sei lá, micro-ondas, qualquer coisa que possa se comunicar com o grupo e fazer e gravar conteúdo, salvar conteúdo, armazenar conteúdo. Então, a administração já por mobile, eu consigo iniciar o grupo já no celular, né? Isso já tem, na verdade, já funciona, você vai achar o grupo 8 lá, já dá para ver que as coisas são bem legais. A usabilidade dele também foi muito melhorada, ele está muito bonito. Toda essa parte, principalmente a parte administrativa dele, está muito boa, muito bonita. Muito bem feito. Muita melhoria de performance também nessa usabilidade, que é ainda um grande problema do Drupal. Né? Ele é instalável, ele é performático, mas tem que ser bem feito, tem que ser bem configurado. Né? Então, assim, ele não é de cara, assim, performático. Você instala alguns módulos, se você quiser ter milhões de acessos por segundo, você tem que fazer algumas coisas e o Drupal vai melhorar isso. E o mais legal é que agora o Drupal ele se integrou com a comunidade do Symfony, né, o framework Symfony. Então, a partir do Drupal 8, né, e cada vez mais, Drupal 9, Drupal 10 provavelmente, o Drupal vai ser feito com base no Symfony. Então, tem algumas características
principalmente dessa parte de services e estruturamento que já estão sendo feitos em Symfony. Não dá para falar que o Drupal inteiro é feito em Symfony ainda, né? Mas ele já usa muitos componentes do Symfony que você vai criar. Então, toda essa parte de programação forte que o Symfony vai dar, vai fazer uma evolução muito grande, porque a gente vai pegar essa comunidade de Drupal que já está acostumada com o CMS, está acostumada com o Framework, vai entregar a comunidade Symfony. E a gente espera aí que tenha um aumento muito grande de pessoas trabalhando com o grupo e de pessoas interessadas. Né? Então, o Symfony hoje é um dos frameworks que mais segue toda essa parte de padrões, né? Padrões web, padrões de projeto, segue firme, né? E ela que ajuda a criar padrões novos para o PHP. Então, ou seja, o grupo hoje vai vir bem orientado a objetos agora, ele não era muito bem. Ele era um pouco procedural, meio misturado. Agora ele é bem orientado a objetos, muito mais. E acredito que vai melhorar bastante isso também. Então, o Drupal 8, eu acho que promete, assim, eu acho que vai ser o divisor de águas. Tá? De tudo que está acontecendo, tudo que o Drupal já chegou, é legal. Pô, Casa Branca, vários sites gigantes rodando o Drupal, mas agora sim eu acho que a coisa vai pegar para ele se tornar uma ferramenta muito popular. É muito mais utilizada para a web, principalmente, né? Para você poder fazer qualquer tipo de projeto. Tá? Então, para finalizar aqui, eu vou fazer uma propaganda, que é... A gente está organizando aqui em Floripa, agora o Drupal Camp Floripa, que vai ser em novembro, a gente não tem data dele, mas todo mundo está convidado aí para em novembro e para Florianópolis participar do evento. Que vai ser bem legal, a gente vai trazer um pessoal de fora, já estamos conversando com bastante gente. E vai ser bem bacana. Então é isso, pessoal. Acho que eu tentei falar, né, tentei não me aprofundar em nada, eu queria só deixar alguns curiosos, queria que vocês façam que coisa doida desse Drupal. Vou procurar mais, vou pesquisar, então para quem quiser pesquisar, dá uma olhada lá no drupaldelite.com.br, no Drupal.org e no Drupal.br e entra na lista lá, participa, conversa, tem no canal do Wiki lá no Fednet. Então eu acho que está todo mundo aqui convidado aí a participar. Então quem tiver dúvida agora é o momento.